Quarto limpo, coxas trocadas. Bega, arrumou os livros, arrumei os brinquedos. Passamos o pano, lavamos o chão. A pretinha está aqui, gaiatinha, querendo subir na cama. Né, pretinha? Olha o jeito que ela fica. Ajeita. Não sabe se sobe, nem sabe se desce. Tudo limpo. Tem um neném aqui bagunçando. E com casa limpinha. Ei, onde é que ele tá em cima? Peraí que eu vou mostrar. Olha onde é que ele tá em cima. Desce daí, menino. Parei com a ventilador. Pronto. Só a pretinha. Glória a A Deus. cara pretinha. Olha a folga dessa nega. Pretinha. Cama boa, né? Pegar um Ô, oh, solzinho, cama né? boa, né? Pegar um solzinho. É pra isso que eu arrumo o quarto, pra vocês bagunçarem. O legal é que ela fica pulando dessa cama aqui pra uma do pé. Ah, meu Deus. Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, vai pra mais um vlog, vídeo. Faz muito tempo que eu não faço esse tipo de vídeo aqui no canal, muito tempo mesmo. É abrir uma loja de 10, loja do 10 aqui no meu bairro, né? Vizinho à lotérica. Eu fui pagar a internet e o negócio do carro e a loja estava lá. Aí eu recebi um panfletozinho, ó. Torra, confecções, é qualquer peça, R$ 10. Aí fiquei lá na porta, né? Aí eu não sabia quanto é que ia dar a conta, né? Eu levei o dinheiro que o Zayas me deu. E eu fiquei pensando, se tiver troco, eu vou entrar na loja. Se tiver troco, eu vou entrar na loja. Porque eu não costumo olhar quanto ele me dá. Ele me dá no papel enrolado, aí eu pago. Aí quando tem troco, o troco é meu. E teve troco. Aí eu comprei umas coisinhas na loja do 10, ó. Fica aqui no meu bairro. Loja tem muita coisa lá. Eu não levei o celular, né? Que eu vou andando, vou a pé. Aí, por questão de segurança, né? Eu prefiro deixar o celular em casa. Por isso que não tinha como eu gravar lá. Aí eu comprei algumas coisinhas. Eu ia comprar um sutiã, que eu estou, ó, precisando de sutiã. Mas não tinha sutiã. Aí eu comprei outras coisas, que eu também tava precisando. Então vamos lá. Isso aqui não foi lá, foi a irmã. É o meu desodorante, né? Que eu. Deixa eu pegar aqui, peraí. Esse aqui é o meu desodorante. Esse aqui é da Boticário. É o que eu tô usando faz tempo já. Eu uso esse da Natura e esse da Boticário. Eu comecei a usar esse da Natura. Aí quando não tinha, eu comprei esse da Boticário. Ele é o mesmo preço, os dois. E ela não tinha esse, aí eu comprei esse. Ela me vende pra eu pagar, né? Parcelado. Mas é bem baratinho ele. Ele é menos de R$ 20. Aí o meu já acabou, porque eu tenho alergia àqueles spray. Lá se viu, pobre tem alergia. Mas é sério, se eu usar aquele de spray, eu fico toda me coçando. Aí já acabou, tá bem nas últimas. Aí eu passei lá na irmã e ela já compra e guarda um pra mim, que ela sabe que eu vou comprar, né? É a irmã aqui de baixo. Ela vende água, vende quentinha, ela vende tudo. Aí eu aproveitei e passei lá, comprei ele. Pra pagar durante o mês. É tão bom quando alguém confia na gente, né? Vende as coisas parceladas. Aí o que mais que eu comprei? Lá na loja do 10. Agora da loja do 10. Comprei esse conjuntinho, ó. É tipo de ficar em casa, de dormir. É uma camisetinha. As minhas camisetinhas, essas assim de camisola, foi quando eu fui ter o Luigi. Ó, 3 anos. Duraram bastante. Eu ainda tenho, né? Ainda uso. Só que elas estão com um bordadinho bem rasgado já. Eu também comprei na loja do 15 na época. Aí eu fui lá nessa loja, né? E tinha. Então eu comprei, ó. É bem frouxinho mesmo. Bem confortável. Aquele paninho bem gostoso. Aí é de alcinha. É bem bonitinho assim. E o short também é de ficar em casa, né? Mas é bem confortável, ó. Bem grandinho, bem frouxinho. Aí eu comprei esse aqui azul. É um azulzinho de estrelinha. E comprei esse aqui que é amarelinho. Olha só. Dá até pra usar durante o vlog, ó. Porque não é decotada, é bem fechadinho. Porque aqui é super quente, você sabe, né? Ó. Esse aqui é de bicicletinha. Amarelinho. E tem o short também. Que é do mesmo modelo, mesmo tecido. Aí eu comprei uma blusa pro Berg. Pro Berg e pro Isaías, né? Que eles usam igual. Então eu comprei essa aqui amarela, que eles não tinham. Nenhuma blusa amarela, ó.
Tem um carro aqui bem bonito. Eu ainda nem mostrei pra ele. Bem bonito assim. Aí comprei um short. Decidi ficar em casa também. Bem frouxinho. Pra Belinha eu comprei 5 calcinhas. Foram 5. 5 por 10. Achei bem barato. 5 calcinhas por 10. Calcinha já de menina grande, né? Que ela tá crescendo. E comprei um conjuntinho. Que também é de baby doll, mas é mais frufruzinho, mais bonitinho. Bem bonitinho mesmo, mas esse aqui é mais... dá pra vestir durante... é bem bonitinho, né? Coisa de amiga, né? E é isso, essas foram as comprinhas. Eu comecei esse vlog limpando o quarto dos meninos, né? Hoje é sábado. E eu amanheci o dia já pronta pra fazer isso, porque o quarto deles... Eu sempre gosto de limpar, né? O chão, lavar. O outro, eu não sei se eu vou juntar os vlogs. Se eu não juntei, foi o anterior a esse, né? Eu limpei a sala, lavei o chão, a cozinha também, lavei tudo. Passei a vassoura com sabão, né? Com a minha geleia. Eu limpei tudo, ficou um brinco o chão, graças a Deus. É muito bom ter a casinha limpa, né? E com a pretinha, então, menino do céu, tem que manter a casa sempre limpa. Ela, acho que ela ficou mocinha esses dias, ela teve uns pinguinhos de sangue, e eu acredito que deve ter sido isso, né? Ela ficou mocinha, então teve que limpar muito mais a casa, por isso que eu resolvi lavar. E eu acho que eu não falei no outro vlog, porque meu celular ficou sem memória, aí eu acho que eu já cortei. Se o outro vlog tiver junto com esse, é porque ele tava pequeno. Se você já assistiu o outro vlog, esse aqui é continuação, né? É o dia seguinte. Ontem a gente recebeu uma visita muito especial. A minha irmã, a Carol, ela veio aqui em casa com o esposo, né? A Carol casou. Eu contei aqui em algum vlog quando ela casou. E ontem eles vieram aqui, ela e o Márcio. A gente fez uma festinha, né? Fiz bolo. Comprei um centro de salgado. Eu não falei pros meninos que ela vinha, foi surpresa. Eles abriram a porta e ela estava lá na porta. Eu não quis falar pra eles realmente receberem a surpresa. Eles estavam com muita saudade dela. A gente estava com muita saudade dela, né? E foi uma bênção, foi muito divertida. Ela, cara, é muito divertida, né? É minha irmã, né? A gente brincou, conversou. Foi uma bênção, graças a Deus. Eu não gravei porque tem momentos que a gente quer guardar, né? E tem momentos que a gente compartilha. E esses são momentos que eu acho que não cabe muito uma câmera ficar ligada, né? Um reencontro. Então eu não gravei nada, mas eu queria só passar pra você, né? Que eu sei que você ora por nós, que você se alegra com a gente. Então eu queria dizer que a Carol veio aqui, que tá tudo bem, graças a Deus. A obra completa o Senhor tá fazendo, né? O nosso trabalho é descansar e confiar. A gente entrega ao Senhor e Ele... Ai! Me apertei. E Ele cuida de nós nos mínimos detalhes, não é verdade? E é isso. Se você gostou desse vlog, deixa o seu joinha. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. Se o que eu falei aqui você não entendeu, se você é nova aqui no canal, se voltar alguns vídeos você vai conseguir entender, tá bom? Ou se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo. Eu acho que não, né? Melhor não. Melhor seguir. Oi, Luiz. Luiz tomou banho quando a mamãe chegou. Mamãe deu um banho nele, ele tá todo cheiroso. Hoje é dia 10, daqui a 4 dias... O Luigi vai fazer 3 anos! 3 anos? Vai ser o aniversário do Luigi, né, mamãe? Quantos anos você vai fazer? 2. 3! Parabéns pra você nessa data querida! Muitas felicidades, muitos anos de vida. Luiz, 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 Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e... Não. A Bela tá aqui, ó. Ah, eu comprei uma coisa, né? Cadê que eu ia mostrar e não mostrei? Comprei uma escova, outra escova, porque aqui em casa... Se ficar no chão, a pretinha morde. Eu comprei, já amarrei aqui um negócio, ó. Que eu vou trepar no canto, vou botar ali bem alto.
A pretinha não mordei. Comprei até laranja. R$3. Fiquei ali bem atrepado. Vou atrepar. E esse foi o nosso vlog. Cuida, amiga. Aperta. Tá no chão, Belinha, socorro. Aperta, vai. Aperta. Olha aqui. Faz aqui no vlog. Aí, Gatu. Uma blusa deveras bonita. Veste aí pra gente ver. Vou vestir essa daqui. Pro Luigi foi a escova. Ele tava precisando. Vai, vai vestir aqui pra ver. Pra mim, pra mim. Oh, desculpa! Bateu a cabeça. Minha, que calça era essa na cabeça? Anda, Berg, vem. Berg vai mostrar a blusa, a gente finaliza o vlog. Porque eu já tinha finalizado, né? Olha, gente, como ficou bonito. Olha como ficou linda. Ele combina com o amarelo. Que cor é a blusa do Berg? Amarelo, tu gostou? Gostei. Gostou? Gostei. Olha, gente, quem gostou? Aí. Quem gostou, comenta. Lindo! Lindo, de veras bonito. Agora a gente finaliza o vlog. Tchau! Tchau! A Belinha ganhou uma coisa que ela não vai mostrar. Vai. Pronto. Todo mundo era pequenininho, eu deixei as cuequinhas e a gente tava... Dá na cabeça. Dá tchau pro vlog. Tá, Tony. Ele já está usando a cueca nova dele. Ele já tá de cueca nova, porque o Luigi ganhou cueca no outro vlog. O Luigi dessa vez não ganhou. Dessa vez foi o Berg e a Bela. Viu, Luigi? É, mamãe. Tá bom? O Luigi já tinha ganhado cueca, né? Dá tchau, filho. Tchau.